CT Team Reis, Muay Thai, tô preparando aí pra disputar o Legend Fight mais uma vez. Não conheço meu adversário, mas tive informações, assistiram três lutas dele, ele ganhou as três lutas, é um grande adversário, mas eu não tenho medo de nada, tô preparado pro que der e vier, espero que ele esteja preparado, porque se eu tiver oportunidade, eu vou nocautear. Então galera, o Ícaro um atleta, um cara que corre, que pedala, gosta muito de treinar, tá ficando cada vez mais técnico, treina pesado, pega bem na condição física, tem o jogo dele, tem um estilo próprio e ele luta, tem lutado inteligente, tá estudando bastante, então assim, ele se preparou bem para essa luta, tá com um jogo conciso para entrar, a gente, com todo respeito ao adversário, que nós assistimos, acompanhamos a luta deles, sabemos que é um adversário duro, tá vindo de três vitórias aí, mas nós estamos entrando pra ganhar, como sempre, né? O Bidu no sábado, ele promete fazer um show lá, a gente espera que ele dê um show lá, que é um cara muito guerreiro, não tem medo, luta um bom Muay Thai, então podem esperar que isso aí vai ser um show.